Esse aí pegou o maior até agora, ó. O tamanho dele. Tá aí, ó. Como é que é o nome desse? Conta aí, batom. Aí, galera. Você serve de consolo, tá? É. Começou a pegar essa aí, ó. Esse é pra começar. É, valeu. Só ô, Marquinho, o que é isso aqui? Palombeta. Eu não acredito. Aí, que cara. Tem meus abaqueiros. Palombeta. Ó, tinha bem perto da minha carga, que dava pra ter noção do tamanho do bicho. O tamanho do bicho. Esse é o quê? Palombeta? Palombeta. Aí, galera. Começou a bater os peixes aí. Qual que é isso que pesa? Camarão? É, mais uma. Mais uma. Camarão, só. Camarão tá muito caro. Tá caro, né? Isso aí. Bota pra não solta ele, você é bom. Aí, ó, três ali. Ah, o peixe voador, né? Peixe voador. Ah, deixa eu ver lá, galera. Isso aí, Marqueiro. O voador. Deixa eu ver lá. Olha, tem mais tefelão ou não? Tem espinha? Esse aí é carapau, não é, voador? Hã? É. Tem dois, olha só, mano. Eu vi ali. Soltou a maioria dos peixinhos aí, Marqueiro. Olha. A maioria dos peixes tem 3 mil, tem que pagar 10. Filmando, hein? Aí, galera. Bonito, né, cara? Uma penca de peixe ali, ó. E puxa, vermelhinho, né? Hein? E puxa. Aí, ó. Ó, nossa, aí o Fábio ali, ó. Como é que tava a caixa aí? Não sei. Dá pra usar. É muito experiência. Pega a galinha e não deixa que vai ter coisa. Olha a espada aqui. Que espadão, né? Uma bruta. Ah, vai, tá. Aí, olha. Esse aqui também não é gigante. Aham. Ah, vai, pega que bicho. Isso é nova pra mim, essa primeira vez que eu tô. É, cuidado que ela morde. Pega por trás, pega na pega cabeça dela. Aqui, isso. Pega a filha. Pega o tempo dela. Se piazar. Aí, piazar. Pode largar, pode soltar ela. Pode soltar. Olha o anzolzinho. Abriu o anzolzinho. Pode soltar. Ah, tu vai tirar foto? Vou mostrar ela. Valeu. Aí, galera, a primeira espada aí que eu pego aí pro canal aí. Ah, tem esse canal, viu? Aham, inscreve lá no canal, lá, tela aí, ó. Chegar aos 1000 inscritos, tá quase. Estamos aqui com o pessoal aqui, ó. Primeira espadinha minha que eu peguei, ó. Vamos ver se sai mais aí, galera. Já lá tá dando umas dicas aí, tá dando certo. Valeu. Aí a baita, velho. Tá, mano, a primeira, hein? Como é que é o nome do canal? É Pescador de Arroio. De Arroio? É. Depois eu vou passar pra vocês certinho. Deixa eu ver. Aí, ó. Aí, moleque, ó. Filmando aí. Oi, primeiro. Que é isso aí, Sérgio? Nossa, a bilhinha da Sene, quatro LED. Essa bilhinha da Sene, quatro LED. Deu clarinho, quatro LED, né? Aham, sim. Vamos botar onde? Largar? Tem isso. Ninguém tá filmando. Ah, ela não frouxa. Tira ali, tira ali. Peixe porco? Peixe porco. Peixe porco. Tirou? Tirou?
dar uma passada pra frente. Bom, peraí. Peraí, tá varejando, não vai entrar aqui. Isso, tá bom. Saiu? Os caras estão dizendo, cuida do jeito que pega aí. E aí, Marcão? Aí, galera, nunca tinha pegado. Peixe. Pegamos peixe porco, né? Peixe porco. Essa é a primeira aí, que eu vejo. Tudo bom, vai pra caixa esse. Puxa, vai bobear aqui, pega. Se ele bobear, ele vai perder o peixe. Olha lá. Tá se batendo, puxa, puxa forte. Puxa, puxa, força na vara. Puxa, pra cima, desce e roda o muro, né? Vai quebrar o caminho do muro, né? Tá bem, já tá em cima. Aí pega essa linha logo, mas cai dentro d'água, esse peixe. Aí, ó, mostra lá aí, negócio. Já tá garantido, então, nós vamos. Que peixe é esse, meu Deus? Deixa eu ver. Aí, ó. Bom, vai aqui. Isso é bom? Esse não. Deixa eu ver, vai, o tamanho dele. Você vê, não sei. Deixa eu ver o tamanho. Quem é que quer? Vai a cozinha. Alguém quer? Não vai nem pra isso. Não, sem solta. Nem pra isso que eu tô vendo. Aqui, meu. Olha o outro. Tem esporância aqui? Bati, o Vitor. Olha o tamanho da lua. Vitor, né? Foi o Zagarilho? Tá lá no YouTube. Esse aí tem um dente também. Você que tem espalhão? Tem um dente? Tem? Tem um dente? Deixa eu. Tem dente? Olha, galera, o primeiro peixe que o Header pegou aí, ó. O baiacu. Aí, ó. Ah, já peguei um, tá bom. Vai, a cozinha. Pode soltar mais. Pode soltar. Pode pegar mais aí, galera. 3, 4, 3, 3, 4, 3, 4, 3, 4, 3, 4, 3, 4, 3, 4, olha espada ali, olha espada. Tá. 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 Ali, ó, dentro da minha mochila, dentro da minha mochila tem alicate. Eu trouxe alicate. Tem, Edivaldo? Dentro desse bolso aqui, ó, tem alicate. Ali tem aqui, ó. Tem ali? Ali. Aí. Olhei o pulo, que calhãozão, hein? Ó, tem alicate mais comprido aí, peraí, peraí. Aqui, ó, segura ali. Tem esse de bico aqui, ó. Qualquer coisa pega um outro. Como é que é a embarcação? Universo. Barqueiro Silvio. Barqueiro Silvio, quem quiser.
pescaria. Fazer uma pescaria de espada aí, que nem essa aí. Tamo aí, ó. Depois nós deixamos o contato aqui embaixo aqui. Pode crer. Valeu. Bancou o guloso, você tá falando. Mais uma aí, galera. Baita. Educando, é, rapaziada. Educando a espada aqui, galera. Educando. Pior que agora? Rapaziada, 11 e 11 da noite. Eu tô mudando ponto aqui. Vou lá pra uma cuca agora. Pode uma cuca. Já tá na espada boa. Eu também tenho um negócio de pegar de espada. Hoje, ó, mas pegou um peixe porco ali. Outro peixe. Nem sabia que existia. É. E outro peixinho ali. Esse aí quer mandar um abração aí pro Tio Elias aí, que assiste o canal. Abração pro Tio Elias, pro Valmir J3 e pro Marcelo, que tem o 03. Marcar uma pescaria, pesada aí, embarcado. O Ed Filhos aí também, que acompanha o canal aí. Léo na pesca. Bruno Lopes aí também, que sempre comenta o vídeo. O Alisson. O Uberlândia é o campeão da pesca de praia. Meu irmão lá, que tem canal também. Pega ali, ó. Vamos ver se sai uma espadinha lá. E aí, rapaziada, dá quase 5 horas da manhã, nós estamos vazando embora aqui da pesca. Carregado, que coisa louca. Carregado de mala. E hoje não tava pra peixe, mas valeu. Até o próximo vídeo aí. Valeu, galera.